Fala aí, jovens! Aqui quem fala com vocês é o Zezinho, e pro vídeo de hoje, trazendo aqui pra vocês um game que eu vi, bati o olho e falei, não, tenho que trazer pro canal, em homenagem ao reboot que vão fazer da série Robocop. Lembra o Robocop do filme? Policial de Aço lá, tal? Do Murphy? Mega City Police. Cara, esse game é o Prelude ainda, né? É Mega City Police. Mega City Police Prelude. É difícil o nome, né? Resolvi trazer aqui pro canal que eu vi lá na Steam. Vi mais ou menos como se fosse um Metal Slug com um personagem que parecia o Robocop. E eu falei, cara, não tem como, né? Mas vamos lá, eu tô com o meu controle aqui do Play. Eu não mexi ainda. Só ver se tem como mudar o idioma. Coisas padrões, né? Que é a linguagem. Normalmente... Ah, português do Brasil, eu ia dizer. Normalmente esses jogos aqui mais obscuros não tem, mas esse aqui tem. Tá vendo? Mega City Police Prelude. Vamos lá, vamos jogar um pouquinho. Porém, como já é de costume, se você tiver alguma sugestão de game que você gostaria de ver aqui no canal TVAV, por favor, deixe o nome dele aí nos comentários. E bora! Jogar. Vamos jogar o casual. Reinicia do último nível ou morrer. Dinheiro, saúde e munição encontrados permanecem no chão. Aumento da chance de encontrar kits médicos. Muito fácil. Você pode alterar para as configurações depois nas opções gerais. Recomeça do início ou morrer. Dinheiro, saúde e munição encontrados somem após certo tempo. Você é demais. Mas você ainda pode alterar essa configuração depois. É, eu jogar no clássico, né? Vamos entender. Eita! Ah, não é bem Metal Slug. Droga. Só de ter que girar assim já me complica um pouco as cabeças. Agora eu vou pegar uma arma. Os baús abrem automaticamente ao encostar neles. Olha só. Pega. Pega, eu estou apertando lá. Aê. Olha, tem um stand de tiro aqui. Então, aqui eu troco. Ah! Tem que ficar apertando? Toque uma caixa aberta para pegar o que está dentro dela. Munição ou saúde? Ah, peguei munição. Você pode atacar fisicamente com RB. O que é isso aqui? Nossa, uma arma de laser? Ih, eu me fodi aqui. Né? Não gostei dessa arma não, velho. Vamos pegar esta aqui. Não, peraí. Vai que eu acho a esperança. Pô, tem coisa aqui, ó. Munição. Ah, o cooldown é alto. Aí eu dei o dash na outra. Tem um medkit aqui, ó. Não é medkit, não. Ah, vou morrer de novo. Tomei uma muqueta do bicho nas minhas costas e morri. Porra, é difícil, velho. Nossa, eu pensei que ia ser um joguinho besta. É difícil pra caramba, não tô conseguindo passar. Cara, mas a jogabilidade, falar pra vocês, é uma jogabilidade boa, é um joguinho legal. Eu tenho um problema com essa jogabilidade? Tenho. Mas é uma coisa que... Eita porra! Ah, essa arma aqui é ruim. Ela é forte, mas... Ó, já acabou já. A jogabilidade é legal, mas é difícil, é esquisito. Não tá habituado, vai sentir dificuldade sim, cara. Tem que controlar uma mira com o mouse e andar com o teclado. A fuga. Eu vi um bagulho random aqui agora. Caralho, velho.
tiro de revestrez ou tipo. O tiro voltou? Ah, o tiro meio que ricocheteia, velho. Mas cura tipo uma merdinha, né? Eu tô testando as armas. Ixi Maria, velho. Ah, ah, ah. Antes que desapareça. É muito difícil. Nossa, a dificuldade tá bem elevada, cara. E eu queria me habituar mais com os controles. Porém, cara, eu achei um joguinho legal. Só que eu estou tendo sérias dificuldades com o controle. Não, tem que ver se tem como ajustar alguma coisa aqui pra ficar menos complicado. Ou realmente é questão de adaptação. Mas a proposta é boa. A dificuldade tá boa. Porque tem que ser bom pra jogar o joguinho. Senão coloca lá na dificuldade do Very Easy lá que você volta. Acho que na salinha que você morreu você volta. Você não volta do início, que nem eu tô voltando infinitamente aqui. Mas, cara, gostei. Eu queria ter pegado o Robocop, mas eu não consegui pegar ele. Acho que tem que habilitar, né? Mas aqui, imagina. Aqui é o Murphy antes de morrer, ó. Policial, ó. Que morre e os caras revivem pra continuar trabalhando. Beleza? Mas é isso aí, jovens. Porra. Gostei do joguinho. Eita, o que aconteceu aqui? Mas é isso, jovens. Gostei do joguinho. Mega City. Como que é? Mega City. É Mega City Policy Prelude. Pode ir lá na Steam, que tá de grátis. Achei bem interessante. E vou continuar jogando aqui, porque não é possível que eu não vou passar da primeira fase, né? Beleza, então é isso. Se vocês gostaram do vídeo, já deixa o like. Se vocês não forem inscritos do canal TVAB, por favor, se inscreva. É de grátis, não paga nada. E você me ajuda muito. É só deixar, é só clicar no botãozinho de inscrever-se aí embaixo. Enquanto eu estou aqui tentando consertar meu orgulho, não sendo derrotado na primeira fase do joguinho, eu agradeço a todos que assistiram o vídeo até aqui. Muito obrigado por tudo. Muito obrigado por todos. Até a próxima. Valeu!